tapas e beijos. Fátima andou falando mal do ex-marido de Sueli e vai levar o troco. O que, que tem o Jurandir, Fátima? É que o Jurandir só se mete em encrenca, né? Falei. Ah, tá. E o Armani é um santo, né? Agora as duas estão em pé de guerra e essa grande amizade pode ir pro espaço. Não tem conserto, não, viu? Eu e Sueli, vou te dizer, acho que foi perda total. Hoje, depois de Insensato Coração, tapas e beijos. Oferecimento Bradesco Seguros. É melhor ter.